Em rondas ostensivas, a polícia militar abordou um homem em uma moto. Na abordagem, foi constatado que o veículo era roubado. O homem, identificado como Vanderlei Ferreira Farias, que já possui várias passagens pela polícia, foi preso na manhã da última quinta-feira, próximo ao Mataquiri. Após a prisão, vítimas compareceram no quartel da PM e reconheceram Vanderlei como participante de um assalto. As roupas utilizadas pelo criminoso foram encontradas próximas ao local da abordagem. Após a divulgação da imprensa da prisão, da recuperação da motocicleta, né? Um cidadão tinha sido roubado minutos antes da abordagem, compareceu até o batalhão e reconheceu o acusado como sendo um dos que estavam na ação delituosa, né? Então, mediante essa informação, nós o encaminhamos para a seccional e fizemos uma diligência no local da abordagem e encontramos a roupa utilizada pelo acusado. A calça, a camisa de mototáxi, o tênis, tudo isso foi encaminhado para a seccional para que a autoridade policial avalie e verifique se tem condições de manter o acusado preso. O que ele usou durante a apresentação dele, a abordagem da imprensa, de que ele não sabia, que ele. Tudo é mentira. Com a chegada da vítima, que reconheceu, né? Era a vítima e mais uma outra pessoa, reconheceram. Então acredito que o cenário muda de receptação para ter atuado diretamente no roubo, mas utilizando uma moto com registro de roubo, com ocorrência de roubo, né?